Por que que o senhor está aqui? O senhor sabe por quê? A população precisaria saber a verdade, mas o senhor é cínico, mente, o senhor é um ator. Mente o Olha, tempo todo. É você. Como é que o senhor... Irresponsável. O senhor deveria senhores, respeitar um eu não sei padre. Que você é padre, tá fantasiado, rapaz. Fantasiado? Você é Me padre, respeite. Senhores, por favor. O senhor deveria senhores, por me favor. Respeitar. Você é padre ou tá fantasiado? Eu sou sacerdote. Senhores, por favor, nós vamos cortar os microfones dos senhores. E eu peço desculpas ao público pela cena que neste momento está se desenrolando aqui, porque, infelizmente, não está havendo o cumprimento de um ordenamento que tinha sido feito de uma combinação de todos os candidatos. Eu vou pedir, por favor, enquanto nós vamos tentar acalmar os candidatos, eu posso pedir um intervalo, senhores? Ou os senhores vão se conter e vão dar sequência ao debate? Respeito também os demais candidatos que estão aqui. Eu peço, por favor, que se acalmem, que se acalmem. Eu, mais uma vez, eu vou lembrar que os senhores todos assinaram documentos para estarem aqui diante do público brasileiro apenas para debater e não para esse tipo de agressão e de ofensa pessoal. Vamos respirar. Vamos respirar. Muito bem.